Olá, bom dia! Trabalhador vai poder utilizar depósitos futuros do FGTS na compra da casa própria. Fiscalização reforçada. A Anatel anuncia novas medidas para combater as chamadas abusivas e empresas poderão sofrer punições. Anvisa proíbe venda de dois lotes de chocolates da Garoto por risco de conter pedaços de vidro. Quarta-feira, 19 de outubro. O Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. A Agência Nacional de Telecomunicações anunciou novas medidas para combater as chamadas automáticas abusivas. Vamos conversar ao vivo com o repórter Glauco de Queiroz, que tem as informações para a gente. Bom dia, Glauco. Olá, Mara. Bom dia para você e bom dia a todos. É isso mesmo, né? E entre essas medidas está o reforço das punições a empresas né, que praticam o telemarketing abusivo. Né? A partir de 3 de novembro, serão bloqueadas por 15 dias né, as empresas que gerarem pelo menos 100 mil chamadas curtas por código de acesso em um dia. Ou que gerarem pelo menos 100 mil ligações, 100 mil chamadas diárias, de forma que elas superem 85% das ligações totais. Nessas né? chamadas curtas, né? São aquelas não completadas e aquelas com duração né, de até três segundos. Segundo a agência, o abuso dessas ligações né, configura uso indevido dos recursos de numeração e uso inadequado né, dos serviços de telecomunicações. Né? Também fazem parte das medidas anunciadas ontem a determinação para que as empresas criem em até 60 dias uma plataforma pública para que o consumidor possa consultar a empresa titular que faz essas chamadas. Né? Uma vez por mês, a Anatel vai divulgar a relação né, essas empresas é né, responsável pelos maiores, maiores geradores né, de chamadas curtas. As empresas que descumprirem as normas podem ser multadas em até 50 milhões de reais. Mara, eu volto com você. Obrigada pelas suas informações, Glauco. A Anvisa proibiu a comercialização de dois lotes de chocolates da marca Garoto. As barras de chocolate ao leite com castanhas de caju e as de castanhas de caju com uvas passas. O motivo da suspensão é que os dois lotes podem conter pequenos pedaços de vidro, depois de uma avaria em um dos equipamentos. A maior parte desses lotes não foi comercializada, mas alguns produtos foram distribuídos em Vila Velha, no Espírito Santo, e em Santa Catarina. Os códigos dos lotes podem ser conferidos no site da Anvisa. A orientação é não consumir esses dois produtos e entrar em contato com a empresa pelo telefone 0800 055 9550 ou pelo e-mail garoto.com.br. Depósitos futuros do FGTS vão poder ser utilizados na compra de imóveis. A decisão foi tomada em reunião do Conselho Curador do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. A partir do próximo ano, o trabalhador vai poder usar os depósitos futuros no Fundo de Garantia do Tempo de Serviço para a compra de imóveis do programa Casa Verde Amarela. A medida foi aprovada nesta terça-feira pelo Conselho Curador do FGTS, formado pelo governo, representantes dos empregados e dos patrões. A ideia, segundo o governo, é facilitar o acesso ao financiamento imobiliário. Mais famílias terão acesso. A mais subsídios para ter o acesso à sua própria moradia. Uma família que tem uma renda e ela consegue acessar um financiamento com uma prestação de R$ 500. Reais. Só que o imóvel que ela deseja, ela teria que pegar um financiamento e que a prestação sairia por R$ reais. Então, a partir dessa medida, ela vai poder utilizar o crédito futuro que ela tem para fazer essa complementação e acessar a esse imóvel que ele não seria. É, e que essa família não conseguiria sem essa medida na prática a medida institui uma espécie de consignado do FGTS e vale somente para famílias com renda mensal bruta de até R$ 2.400 que estão no grupo 1 do programa Casa Verde Amarela segundo a proposta aprovada cabe ao trabalhador decidir se vai utilizar ou não os depósitos futuros da conta vinculada do FGTS caso escolha optar por essa negociação a quantia será bloqueada para outras movimentações para Eliane, que é especialista em planejamento financeiro, é preciso avaliar bem antes de comprometer o FGTS. Como é, nós vamos, estamos falando de utilizar todos os depósitos futuros do FGTS, é, no mínimo você tem que se sentir seguro no seu emprego, né, onde você está trabalhando, porque se você for desligado, você não vai mais contar com o depósito mensal do seu empregador. E aí, sim, você vai ter que bancar com toda a parcela do financiamento com outros recursos que não seja do FGTS. Desde março, o Ministério da Cidadania realiza treinamentos sobre o Auxílio Brasil para gestores municipais. E nessa terça-feira foi a vez da cidade de Volta Redonda receber a capacitação. Só no Rio de Janeiro, mais de 1 milhão e 700 mil famílias recebem o benefício. Esse é o momento, na verdade, que a gente tem para conversar com a rede, né, para saber como é que a política está sendo é, implantada, como a população está recebendo, como os técnicos da área social estão percebendo. Que é como a política está transformando a vida é, dessas pessoas. Então, é uma estratégia é, bastante assertiva né, do governo federal e na ponta conversar com quem está executando a política pública. São 21,1 milhões de famílias que vão receber o recurso mínimo de 600 reais agora, no mês de outubro, é, do governo federal. Então, a gente tem, é, o governo federal tem ajudado tanto. A acolher essas famílias em situação de vulnerabilidade, como também ajudar a movimentar a economia local com essas transferências de recursos que estão sendo realizadas. E os beneficiários do Auxílio Brasil com o NIS, o número de inscrição social de final 6, vão ter a parcela de outubro depositada hoje. Esta é a terceira parcela com valor mínimo de 600 reais, que vai até dezembro. Já pensou em escolher o fornecedor de energia elétrica da mesma forma que você escolhe a operadora do seu celular? Uma proposta sobre essa possibilidade está em consulta pública e qualquer pessoa pode opinar. Maior liberdade de escolha. O Ministério de Minas e Energia. Quer ouvir a população sobre a possibilidade de consumidores residenciais, comerciais e industriais definirem o seu fornecedor de energia elétrica. No Brasil, esse mercado é fechado, por isso, o consumidor não pode escolher o provedor. Mas isso pode mudar. O assunto está em consulta pública e quem quiser opinar tem até o dia 1 de novembro para contribuir. A ideia é ampliar a competição e a eficiência do setor elétrico e, assim, gerar preços menores e condições melhores para todos os consumidores. Para participar, basta acessar a página do Ministério de Minas e Energia e procurar pela aba de consultas públicas. A proposta é válida para os usuários de baixa tensão, incluindo os residenciais, comerciais e industriais. O que o Ministério de Minas e Energia pretende é que o consumidor de energia seja protagonista no mercado de energia elétrica. A previsão para a abertura do mercado de energia elétrica já existe há 25 anos. E a ideia de gerenciar suas preferências agrada o consumidor. Se tiver, como é que se diz? Opção para o consumidor, isso é muito importante para a gente. Eu acho que é maravilhoso, né? Porque se a gente puder ter a opção de escolher quem vai fornecer a energia, o valor que você vai pagar, é, vai haver essa disputa de mercado também, né? Então vai melhorar para o consumidor, com certeza. É que nem ônibus: ônibus você tem escolha para pegar, e é tá a mesma coisa, seria ótimo. Com o favorecimento do clima e a expansão da área de plantio, o Brasil prevê uma safra recorde de grãos para o ano que vem. O presidente da CONAB falou sobre o assunto no programa de rádio A Voz do Brasil. Nós acabamos de anunciar este mês né, uma estimativa de uma produção estimada de mais de 300 milhões, como vocês falaram, mais especificamente 312,4 milhões de toneladas, é, superando a nossa estimativa que nós anunciamos no mês de agosto nas perspectivas que eram 308 milhões de toneladas então isso é mais um recorde da nossa produção de grãos para a safra 22/23 então nós já estamos projetando aí 15,3 2% a mais, um total de 41,58 milhões de toneladas. A soja e o milho sempre serão os um destaque aqui do nosso, das nossas culturas, as duas juntas é, devem produzir mais de 279 milhões de toneladas. O Ministério da Saúde alerta para o aumento de casos e mortes por febre maculosa. Além de evitar contato com carrapatos, é preciso também intensificar o cuidado com os animais domésticos. Os carrapatos estrela ou micuim podem ser capazes de transmitir a bactéria causadora da febre maculosa. Eles se hospedam. Em humanos e animais, como bois, cavalos, cães e capivaras. O Ministério da Saúde alerta para o aumento de casos e óbitos pela doença, principalmente na região Sudeste. Até 22 de setembro, o Brasil registrou 67 casos com 18 mortes. A febre maculosa apresenta sintomas muito parecidos com outras doenças, como dengue e covid. O paciente pode apresentar febre, dor de cabeça, náuseas e vômitos, além de dores abdominal e muscular, inchaço e manchas pelo corpo. O diagnóstico precoce e o tratamento com antibiótico ajudam na recuperação sem sequelas. O diagnóstico diferencial tem que ser feito com sarampo, com dengue, com rubéola, com meningite, tá? Então é uma doença de difícil diagnóstico porque ela é muito semelhante a uma série de outras doenças. Com o um clima seco que vai de maio a outubro, a maior incidência de carrapatos. Por isso é bom evitar entrar em mata fechada e redobrar os cuidados em ambientes rurais. Segundo o Ministério da Saúde, ao entrar em locais de mato, é importante usar calças, mangas compridas e botas. E como alerta especialista, fique atento caso seja picado por carrapatos e apresente qualquer sintoma da doença. Tem que procurar o um atendimento médico porque é uma doença curada, tratada, desde que o paciente procure algum médico atendimento médico. Você sabia que, além de proteger os bebês do sobrepeso e da obesidade, a amamentação é uma importante aliada contra o câncer de mama? Entenda na reportagem de Jéssica Gonçalves. Com pouco mais de um dia de vida, o Cauê já pegava direitinho o peito da mãe. É o primeiro filho da Jamile e ela sabe a importância da amamentação para o seu bebê. De primeira, quando ele veio, ele já pegou. Certinho, até os dois anos, né? Como me recomendaram, eu quero estar tá amamentando ele. Além de possuir todos os nutrientes necessários para o desenvolvimento e proteção do bebê, o leite materno também ajuda na prevenção do câncer de mama. Ajuda a proteger de algumas doenças, como câncer de mama, câncer de endométrio, câncer de ovário, por exemplo. Durante o período de aleitamento, as taxas de alguns hormônios que favorecem o desenvolvimento desse tipo de câncer caem na mulher. Além disso, durante a amamentação, algumas células que poderiam ter lesões no material genético são eliminadas ou renovadas, diminuindo, assim, as chances de câncer de mama na mulher. No Brasil, de acordo com o INCA, Instituto Nacional de Câncer, foram mais de 66 mil novos casos de câncer de mama em 2021, uma média de 61 casos a cada 100 mil mulheres. A taxa de mortalidade ficou em 14 a cada 100 mil. Só em 2020 foram registradas 17.800 mortes por câncer de mama no país. Para cada ano de amamentação, a gente estima aí uma redução em torno de 4% do risco de câncer de mama. Né? dizem que o ideal é você amamentar até cinco anos. Sim, é difícil às vezes você falar em cinco anos na sociedade moderna, mas pelo menos amamente o máximo que você puder e tenha, tendo mais de um filho, isso vai se somar. Se você amamentar dois filhos, três filhos, esse tempo de amamentação é, ele é somado. Então, ele também é um fator de proteção para câncer de mama. É isso, a gente fica por aqui. Uma ótima quarta-feira para você. Tchau.